Olá, bom dia, gente. Bom dia, família. Bom dia, povo de Deus. Bom dia. Eu sou Carlinhos. Hoje, domingo, passando para avisar vocês que eu estou atendendo. A consulta é apenas uma cesta básica. O meu telefone de contato é esse: 11 933 83 1962. 11 933 83 1962. Você vai poder fazer sua consulta de qualquer lugar do Brasil ou do mundo. Ah, lembrando, eu não convido você em rede social, eu não ligo para sua casa, eu não te ameaço em telefone algum, tá? Tem um monte de gente usando meu nome na internet aí, cuidado pra você não entrar em golpe, tá? Então vocês tomem um mato, tem até mulher passando como homem aí, tá? Então por mensagem, que vocês acabam acreditando. Então não entra, que não é Carlinhos Vidente, tá? É apenas algumas pessoas que querem ser eu, tá? Você olha na internet, estão parecendo as madame. Mas o importante é ter o cliente. Cobram uma fortuna e depois não querem que as pessoas se afastam deles. A minha consulta é apenas uma cesta básica, porque assim você me ajuda a ajudar quem precisa. Tá bom, gente? Então presta atenção, de qualquer lugar do Brasil, aonde você estiver, ou do mundo, você pode fazer sua consulta por videochamada, você pode fazer sua consulta sentadinha na sua casa, na sua rede, na sua cama, no chão, no sofá, até fazendo bobicinha, você pode ligar, fazer sua consulta que eu te atendo do mesmo jeito. Se você não tiver problema de falar, pode aqui comigo, é assim, tá? Só vou lembrar, quando você for fazer sua consulta e você for aquela pessoa que tem medo que venha trazer danos para você, cuidado para você de quem você está do lado, tá bom? Edivaldo Filho trocou a camisa, viu? Pai, virou palmeirense, Edivaldo Filho. Agora trocou a camisa, agora sim, Edivaldo Filho tá bonitão, tá, vai, tá lindão, Edivaldo Filho, já arrumou umas 500 namoradas esse final de ano, tá, e tá tudo beleza, né? Carlinhos, bom dia, eu vou fazer o depósito hoje, me atende, meu problema não é o dinheiro, meu problema é a hora que você ligar, se você liga no horário que eu estou com outra pessoa, não tem condição de te atender, eu tenho até visto algumas ligações suas, mas só pra você ter uma ideia, só para você ter uma ideia como é que funciona, você que liga e às vezes não consegue falar comigo. Presta atenção. Quando você ligar, tá? Eu estou ocupado. Durante o tempo que eu estou atendendo dando aquela consulta da pessoa, quando eu volto, você tem 3, 4 mil ligações em cima de você. Então, aqui meu telefone não tem como eu registrar todo mundo. Por exemplo, Marilene Vieira. Viu, Marilene? Eu vou registrar você aqui. Tá, tá registrado. Por um exemplo. 14 mil ligações por dia. Como é que eu vou registrar todo mundo aqui? Onde vai caber isso no telefone? Não tem jeito. Você está entendendo? O pessoal são 3 escritórios. Eles não têm tempo de comer, você quer saber? É isso mesmo. Teve uma moça essa semana que pediu para sair. Pediu para sair porque disse que não dá conta. Quer dizer, é assim, ué. Eu falei para ela, trabalha no horário certo, é tudo certo, ué. Seu horário de trabalho, ué. Hora do seu almoço, tudo bem. Então, isso que eu quero que vocês entendam. Minha consulta, gente, é apenas uma cesta básica. Por que que o Carlinhos Vidente é muito procurado? Eu vou explicar para você. Tem muita gente aí que está cobrando 750, 800, mil e poucos reais para responder 2 perguntas, tá? Isso quando não encarca no seu uma vela, do tamanho de uma mesa, para você aí de 800, 900 conto uma vela. Então, presta atenção. Além deles cobrarem caro, tá? Eles têm aquela fama de... Os artistas... Não vou citar nome. Dos artistas, ou dos... Desartista porra nenhuma, eu também sou desartista, por que que eu não... Eu tenho um monte de gente famosa que fala comigo, lá do SBT mesmo, tem um punhado de gente, vê se eu falo o nome de alguém. Lá, Sonda Supermercado de São Paulo, tem cliente de lá, e gente, donos, tá entendendo? Do Carrefour, eu tenho gente, donos, família, gente ricas. E por que que eu tenho que falar que o Carlinhos Vidente é o famoso dos artistas? Não, não tem que comentar. Jogador de futebol, que é cliente meu, que é um monte. Vocês estão me entendendo? Então é assim. Então, eu, do jeito que é pro pobre, pro mais fraco, é pro rico, não tem necessidade comigo. A consulta é uma só, é uma cesta básica. Compra uma cesta básica, manda que eu vou estar cuidando de você, te ajudando e acabou. Ah, Carlinhos, eu queria saber tudo. Tudo bem, eu vou comentar tudo e você não abre a boca. Você vai ouvir tudo. E olha que a minha consulta é rápida, tá? É rápida. É um piscar de zóio. Você fica sabendo tudo. E depois eu não pergunto. Você tem alguma pergunta? Por isso que é importante. Você que quer falar comigo, que é a primeira vez, não é igual algumas pioientas que tem aqui, elas acabam de terminar a pergunta e falam, ai, meu Deus do céu, eu queria perguntar alguma coisa, mas foi rápido. Eu deixo a pessoa à vontade para ele perguntar o que ele quiser. Coloca no papel tudo que você quer perguntar depois da consulta. Depois que eu comentar toda a sua história, você coloca no papel antes,
eu quero isso, quero saber disso, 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 disso. Eu vou dar minha consulta à sua vida. Tá? Quando terminar a consulta minha, eu vou perguntar para você, você tem alguma pergunta a fazer? Aí você, se você tiver consulta, tempo, tiver assunto para meia hora, eu fico meia hora. Se tem um assunto para uma hora, eu fico uma hora. Se você tem um assunto, estou olhando aqui meu bigode, esse lado está menor do que esse. Vocês estão pensando que eu estou... Olha aqui, ó. Esse lado está menor do que esse. Ai, Carlinho Vidente, tem que ser eu mesmo. Eu acho que eu fui fazer ele dormindo ainda. Ai, santo Jesus. Tá bom, gente? Vocês estão entendendo? Então é assim que funciona. Tá? Tem umas mulheres... Ai, eu fiz o depósito que não sei... Senhora, presta atenção. Todas as consultas têm hora e data para atender as pessoas. Tá? Tem pessoas que... Ele acaba de fazer o seu depósito da sua consulta e eu atendo ele imediato. É porque ele ligou na hora certa. É assim que funciona. Vocês entenderam, gente? Hoje eu estou atendendo. Ô, Cida Leal, tudo bem, Cida Leal? Alane Brito, minha querida, tá aqui tudo em paz? É, Cida Leal disse, você é demais. Ô, loira maravilhosa, que Deus te abençoe, Cida Leal. Tá? Marisa Pereira, querida, Tamilin Torres, é isso mesmo? Tamilin, é isso mesmo. Tudo bem? Bom dia, menina, Pioienta. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, Alane Brita, bom dia, Alane Marques, olha aqui, Eliane Marques está aqui, bom dia, tudo bem com você? Estou fazendo aniversário, fala algo de mim, oh meu Deus do céu, feliz aniversário, Eliane, Eliane Marques, que Deus te dê muitos anos de vida, muitas bênçãos, muitas alegrias, que esse ano seja um ano cheio de amor, cheio de alegria, para todos nós, tá? Em todos os sentidos, tomara a Deus que Deus venha abençoar todos vocês, aonde vocês estiverem, e a mim também, claro, tá bom? Papai do céu esteja com vocês aonde vocês estiverem, vocês fazem parte da minha vida, povo de Deus. Ivana Cristofoli, tudo bem, Ivânia? Pioienta, Sofia Sandra, tudo bem? Fátima nos... Ô, Sofia, tá na hora de você começar a cuidar de você, viu? O tempo tá passando e você ficando para trás que nem caranguejo, viu? Que adianta ser uma pessoa forte, guerreira, mas que na verdade a vida tá virando uma bola de neve? É que eu não vou entrar em detalhes aqui, Sofia. Sofia Sandra, Platz. É isso mesmo, Platzer, tá? Então presta atenção, não vou comentar por aqui não, tá? Vinícius, meu querido, nome do meu filho, número final, ufa. Vinícius no final, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, antifinal, meu filho Vinícius. Joana Dark, Carlinhos Vidente, financeiro, melhora sim, vai melhorar muito, viu, Jana? Viu, Jana? Joana Dark, querida, tá? Sou Edilene Miranda, sou tia de Adriana Binho, ex-salvador, oh, meu Deus do céu, eu amo esse povo, oh, pioienta, Edilene, pioienta, cabeçuda, zogue pitomba, isso é outra batalhadora, só viveu para a família até hoje, ah, meu Deus do céu, bonita, maravilhosa, direita, honesta, pé no chão, uma mulher mais homem do que mulher, porque você é o bicho da goiaba, mulher, pensa numa baiana virada na bicho, não, no coco da baiana, ei, Jesus Cristinho, é uma mulher que vale para 10 moça nova, Fátima Nunes, querida, essa Edilene, vou te contar, essa Edilene Miranda, vou contar, o nome já fala tudo, guerreira, trabalhadeira, direita, honesta, pé no chão, é um tipo de mulher que hoje a vida inteira só foi viver para família, isso é curujona, é aquele tipo de mulher que sofre 24 horas cuidando de todo mundo e esquecendo dela, o dia que ela não tem ninguém para cuidar da família dela, sabe o que ela faz? Ela faz igual a sobrinha dela, se não me engano, acho que é sobrinha, é sobrinha mesmo, ela senta na beira da casa dela com um caderno daquele de 150 folhas e fica contando, fazendo fofoca, colhendo a vida dos outros para contar na televisão. Aí ela manda, é repórter comunitária, é ela e aquela sobrinha dela. Ela fica na beira da rua escrevendo tudo isso que está passando, ó, essa passou de chinelo de pé, essa passou com o bumbum de fora com todo respeito, essa passou com a sainha curta, esse daqui não tem roupa para vestir, tá? Isso, ô, família Miranda, eu amo vocês, viu? É, Cedilene, isso aí a vida inteira sofreu que nem subaco de aleijado, é mais homem do que mulher. Só que o momento hoje é aquela, desculpa, dona Miranda, ô, dona Edilene Miranda, sua pioienta, ela deita na cama dela, gente, a mulher tá bonitona, rapaz, sim, Cedilene Miranda tá bonita, rapaz. Ô, trem da goiaba, esse diabo de mulher olha pra um lado, olha pro outro, só vê defunto vivo dentro de casa. Não faz bobiça, não faz nada com nada. Tá apagando. Você tá se apagando, pioienta. Acorda, dona Miranda. Acorda, dona Miranda Maria de Jesus Pinto da Silva. Que Deus abençoe a senhora. Aqui, ó, Maria Lopes.
Maria Lopes, o marido tá sumido, vai fazer 500 anos. E ela tá esperando que ele volte ainda. Ah, minha filha, ali só vai aparecer o osso. Maria Lopes tá aqui. E eu falei pra ela, Maria Lopes, gente, é uma mulher que lá em São Paulo, tá? O companheiro sumiu. Saiu de casa, tic, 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 sumiu. Não levou roupa, não levou nada, tá? Aí ela liga pra mim, lá atrás. Carlinhos, e ele volta? E eu sou daqui, eu sou língua frouxa. Por isso que o TikTok, por isso que a TikTok, Facebook, arrebenta eu. Deixou 2, 3 dias sem internet. Tá? Aí eu falei pra ela, ó, aqui é sem chance, minha filha. Aí você pode tirar o zóio, tá? Pode tirar o zóio. Não falei, Maria Miranda? Maria Miranda, aí eu falei, lembrando da Miranda de novo, meu Deus do céu, o nome da mulher é Miranda, não, achar o nome do trem aqui. Lá, esse pessoal, esses Miranda me deixou doido, sabe? Ô, racinha, gente. Pensa, é racinha não, gente, finíssima, é maravilhosa, eu amo, tá? Ah, meu Deus, a Drica, não sei como é que essa pioneta não levantou ainda. Isso deve estar sem tomar banho uns 10 dias. Ih, o marido dela encaca remédio pra ela dormir e cai pra gandaia. Ele é foda, ele é fodido. Ele é machão mesmo, o bicho é um terror. Ah, meu Deus do céu. Ah, meu Deus do céu. Se você acha a mulher aqui, é Maria, o que é esse nome da mulher, meu Deus do céu? Tô tentando achar aqui, sumiu a mulher. Sumiu, tá? E eu falei pra ela, não vai aparecer. Aqui, tá aqui, ó. É Maria Lopes. É que ela falou que, ó, você falou a verdade. Isso mesmo aqui, ó. É verdade, você falou. E não apareceu e não vai aparecer. Porque tá socado. É isso mesmo, gente. Mataram ele. Tá? Mataram e socaram ele. Tá? Não tem como. Eu falei, é ali. Não tem como. Mas eu falei isso pra ela. E ele tá aqui. Ela tá aqui na página aqui, ó. Maria Lopes. Tá bom? E aí, esse dia, tá eu vendo lá. Tá eu no TikTok. Quem tá aparecendo lá? Uma musiquinha no fundo e ela lá assim. Tic, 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 tic. O zóio verde, eu acho que ela colocou uma lente, que eu não sei se é dela mesmo, tá? Um zóio verde parecendo uma bola de cristal. Passou um bastão, eu não sei falar batom, eu sei falar bastão. Passou um batom no beiço, pegando essa parte de cima tudinha aqui, pegando essa parte de baixo aqui, assim, parece que ela teve trabalhando com um patati patatá. Mas é bonito o diabo da mulher. Tá lá, a musiquinha tocando. Música, sabe aquela música Sofrência? Tá lá. Vou contar pra você, Maria Lopes. Tá vindo um amor pra você aí, você vai ser muito feliz. Você só precisa tomar um pouco mais cuidado com a boca, duas vezes. Com a boca no que fala, com a boca quando vai abrir a geladeira, deu sopa, você come mesmo. Fecha a boca, você tá virando, tá começando a chegar Carlinho Vidente. É. Ai, meu Deus do céu. É difícil, até para voltar. Oh, meu Deus. A Pati Fortunato também tá aqui. Opa, tudo bem? Bom dia, Pati. Um abraço para você, para sua família, para seu companheiro aí, tá? Lindo, maravilhoso. Que Deus abençoe vocês, tá? A Celeste Araújo, vida financeira. Vai ser bom, Celeste. Fica calma, Celestinha. Você vai estar bem. Cabeça de peão, tá? Peãozinho. É aquele peãozinho que eu achado no mato, tá? Ai, Flávio Bertola, quero falar com você. Só ligar mais tarde que você fala comigo. Cabeçuda. A Neiva Vedoim, tá aqui também, tá? Que Deus abençoe você com toda a sua família. A Maria Lopes já tomou banho, graças a Deus. É porque hoje é domingo, né? É, ela tomou banho de manhã hoje, só domingo que vem. Amém, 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 glória. Ô, glória, tomou banho, Maria Lopes, tomou banho. Tá aqui essa coisa linda, maravilhosa, minha querida e fã. Cleia Aparecida Cesário, Mari, linda essa sua camisa, você está linda. Essa mulher me põe lá em cima nas nuvens, rapaz. Todo dia de manhã ela vai numa paz e escreve: você está linda, eu estou parecendo um calango lá, ô, meu Deus do céu. Nunca vi falar. Eu ia falar bobagem aqui, tá? Eu ia falar uma besteira aqui. Ô, meu Deus do céu, obrigada, querida. Obrigado, Cleia, obrigado. Você também está linda, viu? Te amo. Edilene, minha querida Edilene, Maria de Jesus Pinto da Silva também está aqui. Ju Morena, oi Ju, tudo bem contigo? Bete Rosa, Mara Martins, querida Mara, Val Fernandes, tudo bem? Ô, meu Deus do céu, bom dia povo de Deus, eu sou Carlinhos Vidente, passando para avisar vocês que eu já estou atendendo. Pera aí que eu pegar um negócio aqui, não some não, tá? Espera aí que eu vou falar um negócio com vocês.
Ó, quem quiser marcar horário com carne vidente hoje, vou estar atendendo até as 4 da tarde. A minha consulta é apenas uma cesta básica, e assim você vai me ajudar a ajudar as pessoas que mais precisam. De qualquer lugar do Brasil, aonde você estiver, eu vou estar te ajudando. Não pense duas vezes. A sua ajuda é muito útil, sua ajuda é muito abençoada, tá? Eu vou colocar para vocês aqui o telefone, a conta do meu instituto. Quem quiser marcar um horário aí, ó, tá bom? Atenção, as primeiras 100 pessoas que fizer o depósito no valor de R$100, vai ser atendido entre hoje até quinta-feira, tá? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. As primeiras 100 pessoas no meu instituto, tá aqui, ó. Instituto SOS Carlinhos, as primeiras 100 pessoas que fizerem, você não tem necessidade de fazer sua consulta hoje, você pode fazer ela até quinta-feira, tá aí, ó, doações. Você faz sua doação no valor de R$100 pelo instituto, tá? A conta é Bradesco, tá aí. O CPF é meu Pix. O Pix é meu CPF, tá bom? Se você ainda não deu o print, dá seu print. Ou se você não conseguiu pegar, depois de terminar a live, você pode entrar na live e você conseguir. As primeiras 100 pessoas que fizeram suas doações aí pelo instituto, tá bom? Você vai estar me ajudando a começar a fazer as doações de pães e as doações de cestas básicas pelo Brasil, tá bom? É pelo Brasil. Aumentou agora mais 20 cidades, tá bom? Então tá aí, ó. Você pode me ajudar, sim. Através da sua consulta, você pode me ajudar a levar comida na mesa de quem precisa. As primeiras 100 pessoas que fizeram doações, atenção escritório, só 100 pessoas. Depois disso aí, as consultas voltam à normalidade, que seria no preço de R$250 uma cesta básica que você vai doar, tá bom? Aqui a gente pede cesta básica, você pode comprar cesta básica em qualquer lugar do Brasil, tá? E doar, você pode ligar. Você liga aqui no Instituto, o telefone é 11 933 83 1962. Você pode fazer sua doação pelo meu instituto, Instituto SOS Carlinhos, tá? Para quem quiser tirar dúvida do meu trabalho, tá aí o CNPJ, meu Pix, meu CPF está na internet, para quem quiser. E pode conferir o que vocês quiserem, tudo com nota fiscal, tudo bonitinho. Faz uma doação aí de R$100 e você vai ter uma consulta daquelas da melhor. Vida amorosa, financeira, profissional, negócio, por que sua vida não anda? Instituto SOS Carlinhos. Precisa da sua ajuda. E as pessoas que precisam passar fome necessitam muito. Sua ajuda será muito abençoada e comece o ano fazendo bem a alguém. E Deus vai abençoar vocês. Pronto? Então tá aqui. Vocês entenderam, gente? Por que o povo me ama? O povo me ama por isso, porque eu faço doação. Eu dou uma das melhores consultas que existe, é a minha. A minha não tem esse negócio de papo furado de alguém, de eu ficar dando conversa, eu já pego você de calça curta. Já fala o que tem de falar e acabou. Chora quem tiver de chorar. Gosta quem tiver de gostar. Por isso que o povo me ama. Você vai no meu Facebook, você vê aqui como é que é. Todo mundo agradecendo. Uns chorando, pedindo ajuda. Outros pedindo comida. Vai na página das outras pessoas, por aí, dos bonitão. Vai na página vai na página daqueles que andam mostrando pacote de dinheiro desse tamanho. Vai na página dos funkeiros, vai lá. Vê o que que faz pra alguém, só vê se ostentando, brigando entre eles próprios, arrumando confusão, a maioria envolvido com coisa errada, que você sabe que é droga. Aqui não, aqui não envolve com droga, aqui é comida na mesa de quem precisa, trabalha sério para servir as pessoas, ainda resolve a vida de algumas pessoas ainda quando ele tem fé, porque esse tipo de serviço pode ser o maior espírita do mundo. Se você é daquele banduleiro que gosta de pular de galho em galho, faz uma consulta com um, faz uma consulta com outro, se mete com outro, você vai só pegando carrego, tá? Se o capeta aparecer lá na frente e falar pra você que ele é bom, você vai acreditar nele, tá? Eu não gavo de mim, eu deixo as pessoas ver o que eu sou na internet. O que eu sou, eu tô na internet, tá entendendo? E quem me conhece pessoalmente vê que eu sou mais doce ainda do que pela internet. Eu explodo, sim, bravo tem hora. Tem hora que eu fico bravo, mas é uma bravura sem mais prejudicar ninguém. Bravura de amor, tá bom? Amo vocês, um bom dia a todos. Tá aí as contas, quem quiser fazer sua consulta, tá aí. Fica com Deus, verdade, a Cícera falou. Pioienta, vai tomar banho, Cícera. Não tomou banho ainda não? Tá igual a Flávia Bertoli, banho que é bom, nada.